Dá para viver bem com o salário de um oficial do Exército? Essa pergunta muitas vezes é feita por jovens que querem ingressar nas Forças Armadas, por jovens que acompanham a gente, até por alunos do Elite Mil, né, nas nossas mentorias ou quando a gente está conversando em algum momento, porque eles têm essa preocupação de saber né, como que é a vida ali do oficial, do sargento também, mas nesse caso a gente vai falar sobre o oficial, quando ele se formar, situação financeira. Dá para viver bem com o um salário de oficial? E para responder isso, eu primeiro tenho que te dizer o seguinte: existem pessoas que ganham muito menos que um oficial e vivem bem. Existem pessoas que ganham muito mais do que um oficial e vivem mal. E aí você tem que entender o que é viver bem e o que é viver mal para você. Se para você andar num carrão importado, viajar para o exterior, mas viver endividado, atolado em empréstimos, é viver bem, beleza. Na minha concepção, isso não é viver bem, tá certo? Então a gente primeiro tem que entender o que é viver bem e a gente tem que entender que muitas vezes o que vai determinar esse viver bem da pessoa não é bem o que ela ganha, né? o que ela recebe ali na profissão dela, mas a forma com que ela gasta, com que ela investe aquele dinheiro, tá certo? Então não adianta nada muitas vezes você ter um salário ali de 10, 15, 20, 30 mil reais. Se você não sabe usar aquele dinheiro de forma devida. Às vezes você vai andar num carrão, às vezes você vai viajar pro exterior, só vai ter roupa de marca, porém você vai estar endividado. Você não vai estar conseguindo dormir à noite porque você está cheio de problema. Então isso é viver bem para você? Tá certo? Logicamente que ninguém quer viver endividado, né? ninguém quer olha, abrir a geladeira e não tem nada para comer. Ninguém quer é, chegar no mercado e não poder fazer uma compra legal ali para a família. Não quer pagar um remédio ali para os seus pais quando eles precisam, ajudar algum familiar. Todo mundo quer fazer isso. Tá certo? Então. Dito isso para você, para que você entenda que não tem como eu te dar uma resposta exata, né? você tem que saber o que é viver bem ou não. Dito tudo isso para você, eu quero também te levar a seguinte reflexão. Quanto que ganha o oficial do exército hoje? Um aspirante, quando ele se forma na mão, ele hoje está recebendo, né, no momento que eu gravo esse vídeo, cerca de 7.500, 8.000 reais, dependendo do local onde ele serve. Isso é um bom salário? Cara, se a gente for analisar. A média salarial do brasileiro é um salário excepcional, é um salário muito acima da média nacional. Tá certo? Inclusive, ah, a ah, Thiago, mas tem muitos cargos na administração pública, né, concursos que recebem muito mais. Tem, mas se a gente for pegar a média do Brasil, cara, quem hoje se forma numa faculdade e sai recebendo uns 7.500, mil reais, são pouquíssimos profissionais, não é verdade? Então, Dito isso, na minha concepção, cara, dá para viver sim muito bem. Se você tiver uma organização, você consegue ter um bom carro, morar num lugar legal, tá certo? Ajudar a sua família, tá? ajudar a sua esposa, seu marido, dar uma boa condição financeira ali, educacional, de alimentação, de roupas para os seus filhos também. E isso se aplica também para os sargentos. Porém, o sargento ele recebe bem menos que o oficial. Isso é um fato. Já falei isso várias vezes para vocês. A carreira do oficial ela é bem melhor do que a carreira do praça. Tá? Não somente na questão salarial, em outras questões também, mas o praça também, se ele se organizar, ele consegue viver muito bem. Eu conheço oficiais que vivem em endividados. O cara anda num carrão, porém, né o contra-cheque do cara lá, metade do salário dele vai para pagar empréstimo. E eu conheço sargentos que ao longo da vida tomaram boas decisões financeiras e conseguiram construir um patrimônio legal, conseguiram dar uma, uma, uma segurança, um conforto para a sua família. Então lembre-se: tudo depende muito da forma como você utiliza o seu dinheiro. E é importante sim que você busque informações, busque abrir sua mente para isso, para a utilização correta do dinheiro, para a educação financeira. Eu cometi muitos erros quando eu me formei na mão, já falei sobre isso várias vezes. Peguei empréstimo, comprei carro né, que, que não estava nas minhas condições coisas que eu não faria hoje em dia com a cabeça que eu tenho. E o sábio é aquele que aprende com os erros das outras pessoas. Então, procure mais informações. Aqui no canal tem uma playlist falando sobre educação financeira também. Assiste alguns vídeos, porque é importante que você se prepare para o momento em que você tiver uma boa condição financeira. Ah, Tiago, não vou me preocupar com isso, porque eu não tenho dinheiro mesmo. Tudo bem, mas quando você tiver, é interessante que você esteja preparado para utilizar bem aquele dinheiro, não é verdade? Então, leve em consideração tudo isso e sim, dá para se viver muito bem com o um salário de oficial, desde que você tome boas decisões ao longo da sua vida. E lembrando a você que, se você quer se preparar para o concurso da SPSEX, para o concurso da ESA, concurso da EA, vem com o Elite Mil, tá? Tem um link aqui na descrição, conheça os nossos cursos e faça parte da tropa. Elite mil, beleza? Um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.